falava da surpresa, bom, tivemos aí, não tão surpresa assim, mas como o Tassi adiantou, surpresa no dia da divulgação, o dia escolhido para divulgar que Jeová será visto em Silvio Mendes. Outra surpresa é exatamente Inácio Carvalho, suplente de vereador, filiado ao Progressistas, que estava na base do doutor Pessoa, mas que vai para o grupo de partidos que apoia a pré-candidatura de Fábio Novo. O Ezequiel conversou com ele. Vamos acompanhar o que ele disse sobre essa decisão tomada. Nós tivemos um curto período a convite do doutor Pessoa. Não votei no doutor Pessoa, mas ele me convidou. Somos amigos há muitos anos. Inclusive, manifesto a minha gratidão pela oportunidade nesses 8 meses que ele me deu. Mas nós temos que avaliar os cenários políticos e tomar nossas decisões. Obviamente que muitos pleitos que a população me solicitou ao longo desse tempo não foram correspondidos, certo? E a gente tem que tomar decisões. Nós não podemos ficar protelando a vida toda. Nós temos que tomar nossas decisões. E temos que ouvir também o sentimento das pessoas que estão próximas a você, as afinidades políticas que se constroem ao longo dos anos, para bater o martelo, para tomar a decisão. Bom, você conversou também com quem, Ezequiel? Fábio Novo. Tem a... Estava olhando aqui. Tem a entrevista do deputado estadual e pré-candidato do PT à Prefeitura de Teresina, Fábio Novo. Dió, prepara aí para mim, por favor. Tem Fábio Novo aí também falando, né? Prepara aí o Fábio aí, por favor. Enquanto isso, eu vou ouvir começar com o Tássio. Tássio, tem como a gente entender esse movimento de um lado a outro do suplente vereador Inácio Carvalho? Sobrevivência, né, Douglas? Está todo mundo... Mas com essa chapa extremamente competitiva do PT? O PT, como a gente vem explicando, apesar de já ter muitos vereadores filiados, né, 7 vereadores... Projeta aí eleger 8, vamos ter, pelos cálculos dos petistas, um último vereador, né, um último eleito, com a votação um pouco mais baixa por conta das sobras. Né? Como é um partido que deve ter o maior número de votos válidos e que brigará pelas sobras, pela legislação, deve ter a preferência em algum dos casos. Por isso, tem atraído algumas lideranças e aquela perspectiva de se aliar a um grupo que está no comando do governo estadual, né, Douglas? Então, muitos candidatos também observam essa perspectiva e uma eventual vitória de Fábio Novo, certeza que nós vamos ter aí 3, 4 suplentes assumindo o mandato. Então, eu acho que esses parlamentares, claro, ninguém entra em uma eleição para brigar por suplência, mas esses parlamentares também avaliam essa situação. Um caso curioso eu até conversava com o Ezequiel mais cedo, um caso curioso de Inácio que passou, Douglas, pelos 3 principais grupos políticos em menos de 1 ano. Ele foi eleito pelo Progressistas, está até o momento, né, estava até hoje, o momento de filiação no Progressistas, se aliou ao doutor Pessoa após o prefeito o convidar para assumir a vaga na Câmara e agora vai para o grupo do PT, né? Então passou por 3 grupos políticos de oposição de forma muito rápida, né? E por isso é interessante destacar isso, uma baixa nas fileiras do MDB, né? Do PRD, que contava com a filiação de Inácio Carvalho, agora não mais terá. Ezequiel Araújo, acho que surpreendeu muita gente essa decisão, né? Sim, Douglas, a gente já havia conversado com o Inácio de Carvalho nos bastidores, né? Como é que seria esse futuro político dele, agora que vai também tentar novamente, né, pleitear uma dessas cadeiras no Legislativo Municipal Teresinense, né? Ele, então, como o próprio Tássio já bem relembrou, que foi... conseguiu, né, ser suplente pelo Partido Progressistas, aliado ao senador Ciro Nogueira, anunciou esse apoio depois, né, a doutor Pessoa, né, fazia, propriamente dito, campanha ao prefeito doutor Pessoa, não somente na Casa Legislativa Municipal Teresinense, mas também em andanças pela própria Teresina, né? Ele que já dialogava que iria sim procurar um outro partido para que pudesse viabilizar a sua pré-candidatura a vereador da capital. Mas outro caso importante
importante se destacar, Douglas, é porque a gente tinha as informações que Inácio de Carvalho iria se filiar a um partido de apoio ao prefeito Doutor Pessoa. Esse partido seria qual? Seria o PRD, né? Um desses partidos que agora está se formalizando, né? Se calcificando como sustentação ao prefeito aqui na capital, porém haviam outras siglas, como o próprio Democracia Cristã e o Avante. Entretanto, em conversações ali nos bastidores, a gente viu que, apesar de que o Democracia Cristã e o Avante, juntamente com o PL, articulam ainda as suas bases, né, os seus nomes para formar, propriamente dito, uma chapa proporcional, essa chapa, propriamente dita, ainda não foi consolidada. E por isso mesmo, Douglas, como ainda está em processo de construção, Inácio de Carvalho tentou conversar com esses outros partidos da base do prefeito Doutor Pessoa, entretanto, ali de acordo com as informações, não houve espaço para ele nesses partidos, né? Em razão disso, apesar de não ter esse apoio nesses partidos que formam a base do prefeito Doutor Pessoa e também por outros problemas ali na própria gestão do prefeito, foi então batido o martelo para essa mudança partidária dele agora para o Partido dos Trabalhadores e claro, ele então que vai fazer esse apoio a Fábio Novo, né? E só consolida, né, Douglas, vereadores de mandato e também suplentes importantes para ajudar nesse somatório de forças, a qual eles dizem que é uma ampla, né, uma chapa robusta para que possa fazer uma frente ampla em prol da Prefeitura de Teresina. Isso é uma parada difícil, viu? Porque aí, né, essa chapa do PT não é brincadeira, não. É concorrida, mas vamos aguardar. A gente falou de Parnaíba, o Tasso trouxe informação do provável candidato que será apontado pelo prefeito Mão Santa. Vamos falar agora do deputado estadual Dr. Hélio Oliveira, que é pré-candidato a prefeito de Parnaíba pelo MDB, com apoio do governador Rafael Fonteles, que fala da possibilidade de ter o ex-governador Zé Filho ao seu lado durante a eleição. Vamos ver aí o deputado estadual Dr. Hélio Oliveira falando da possibilidade de ter o apoio do deputado, do presidente da FIEP, Zé Filho. Douglas, na verdade é sobre Zé Hamilton, né? Não, na verdade não é Zé Filho, é Zé Hamilton. Isso, né? Só para corrigir aqui. Zé Hamilton, que é ex-prefeito de Parnaíba, já disse que vai concorrer à prefeitura, mas o deputado estadual, doutor Hélio, aposta que consegue o apoio de Zé Hamilton para o palanque de trazer Zé Hamilton, que seria um reforço considerável, viu, para o deputado estadual, doutor Hélio. Tá pronto? Podemos chamar? Se vier, pode colocar na tela. É o doutor Hélio, pô, o deputado estadual. Não está aí, não. Vamos comentar aqui. Tasso, qual a possibilidade você acha dessa junção de forças aí, já que o ex-prefeito de Parnaíba, Zé Hamilton, ele insiste que será candidato. Mesmo que esteja sozinho, mas será candidato. Eu acho pouco provável, Douglas, se a gente observar os últimos indícios, né? A gente teve o Dr. Hélio com a oficialização do nome e o apoio do governador há algum tempo, e até então a sinalização destes outros, né, que faziam parte ali daquele grupo Esperança, elas são muito tímidas, né, as sinalizações. Nós tivemos apenas Florentino, né, se aproximando de forma mais efusiva, né, se reaproximando de Dr. Hélio, e eu sinto que a resistência é forte, Douglas, deste grupo e dos aliados de Dr. Hélio lá em Parnaíba. Como a gente já destacou, é uma eleição de tiro curto, é um turno. Se a oposição se dividir, é ponto para o governo, é ponto para a Mão Santa, que pode vencer a eleição com mais tranquilidade. Mas eu acho uma aliança até então pouco provável. Agora, Ezequiel, seria um peso, né? Porque tem que imaginar o seguinte: Zé Hamilton chegou a entrevista do. Então vamos lá, vamos colocar. Coloca na tela e aí eu volto para conversar. Vai lá. Sempre irei torcer para que possamos, logicamente, estar criando uma condição de atrair mais e mais aliados. E o governador Zé Filho é uma liderança em contexto da região, como seu grupo político também, governador, prefeito, deputado, presidente aqui da federação e o amigo, né? Nós temos o maior respeito e, logicamente, é esse projeto, essa sinalização de um projeto muito importante para a cidade, que será
o principal fator a estimular que mais e mais lideranças possam estar se juntando a nós num momento muito importante para o futuro da Parnaíba. Mas enfim, falou aí o doutor Hélio Oliveira, mas também tem Zé Filho também, né, que tá de ser disputado, um nome extremamente competitivo, mas focando em Zé Hamilton, não vai ser uma tarefa fácil, né, Ezequiel? Não, Douglas, não vai ser. Até haja vista porque, como você propriamente já falou, o Zé Hamilton está sim também dialogando com suas bases, outras lideranças, para que possa também colocar o seu nome à disposição à Prefeitura de Parnaíba, né? O segundo maior colégio eleitoral do estado. Ali em conversações hoje na sede do MDB, doutor Hélio Oliveira falou que vai sim também conversar com com Zé Hamilton, para que, claro, né, ele possa vir fazer esse somatório de forças à sua pré-candidatura. E sim, Douglas, vai ser um nome importante que vai poder angariar mais apoios lá na Grande Parnaíba em si, mas ele falou que continuará dialogando não somente com ele, Zé Hamilton, mas também com Zé Filho, outros ali do Grupo da Esperança, o qual a gente já informou aqui no Dia News. E também, claro, né, Douglas, a Prefeitura de Parnaíba em si vai ter esse concorrente a peso, juntamente ele contra, né, o atual prefeito Mão Santa em si, e outros também que estão se viabilizando, né, se dialogando, se articulando em si para tentar, né, conseguir a cadeira municipal da cidade de Parnaíba.